dia chegava em Palmo Alfa, ponto 77. Viu? Ele tá indo pelas autoridades. É, moleque. Sim. Vamos fazer o seguinte. Essa iluminação aqui tá ridícula. Uma miséria. Que tira do cão, velho. Fazer um sem fumaça no céu. Não aceito isso, não aceito mesmo. Pronto, comandante, tá vendo? Eu vou fazer aquela pia. Sim. Muito bem, vamos lá fazer uma nossa manobra, tá bom? Sim. Presta atenção agora, quietinho ali pra ver.
Pronto. Pronto, 5 mil pés de altitude. Vamos fazer ela andar pra bacia agora. Bora. Vamos fazer manobra de cabeça para baixo agora. Pronto. Pronto, cabeça pra baixo. Sua tia chegou. Pronto, cabeça pra baixo. Sua tia chegou. É o vento descontrolando o avião. Calma, deixa eu controlar o avião. Cabeça para baixo, só mais alguns minutinhos. Não, aí você fica se lembrando. Liga de novo. Liga o rádio de novo. Alô? Pronto. Mais uma chamada, faça. Alô? Não, você controlou o canal. Aqui. Fica com o som, tom. É, já vou. Vamos botar a vinha cabeça para cima de volta? Bora! Lá vamos! Cabeça para cima e... Pronto! Cabeça para cima, pronto! Não! Pronto, agora! Comandante, vamos voltar para o aeroporto para dar um rumo rasante? Claro. Aí, muito bem.
Some. Some, Isadora. Desaparece, Isadora. Some, Isadora. Comandante, estamos sendo atacados pela Isadorita. A terroristinha a bordo que quer derrubar o avião aí, das Torres Gêmeas. A terrorista das Torres Gêmeas, Isadora. Dá um beliscão nela, aí na hora ela para. Verdade, realmente, vou dar um beliscão nela agora, peraí. Comandante, presta atenção, o radar do meu avião quebrou, não tô vendo mais a direção do aeroporto não, fazer um pouso forçado, tá bom? Tá bom. Como eu falei muito rápido, eu falo calmo. O radar do avião quebrou, não posso ver a direção do aeroporto, porque o radar do avião quebrou. Vamos fazer um pouso forçado, tá bom? Tá bom. E a senhora tá chamando. E eu quero que a senhora suma daqui, daqui a pouco nós vamos. Vaza, vaza. Olha, comandante, olha o avião chegando no aeroporto sem radar. Olha só, presta atenção. Sim. O radar apagou, ó. O radar sumiu, ó. Perdeu a direção do aeroporto. O radar quebrou. Como é que pode um negócio desse, hein? Nesse voo, o radar do avião quebrou. Acontecendo, meu? O radar do avião quebrou, vamos fazer um pouso forçado, tá bom? Vamos lá, vamos fazer um pouso forçado. Que porcaria, velho. Justo agora o avião deu defeito. Vê se eu conserto esse radar, pera aí. Essa missão vai ser muito péssima. Consegui consertar o radar do avião, pronto, consegui. Voltou. Agora vamos voltar para o aeroporto. Vamos voltar para o aeroporto, urgente. Vale tomar o cafezinho já volto. Epa, como é, comandante? Vale tomar o cafezinho. É, tá bom, vai lá, vai, vai, vai. Sim, tá bom. Dá pra dar no posto de gasolina. Beleza? Aí, antes de tudo isso, pessoal, vê se dá um like no vídeo e se inscreve no nosso canal e vamos continuar o nosso vídeo. Tá bom, perna do vento, tá 3-3, vamos pousar, pronto. Agora sim, tá bom.
Captou. Alto e claro, agora preste atenção. Chegamos no aeroporto. Pronto, vamos pousar. Viu? Eita, voo difícil, complicado, misericórdia. Sim, agora foi nervoso. Não sei. Quer pousar mais não, valeu. Vou até desligar o segundo radar dele. Pã. Que voo longe da morrinha, velho. O que foi isso que aconteceu com esse voo hoje, hein? É o voo mais longo que eu já vi do meu mundo inteiro. Velho, que voo longe da morrinha foi esse? Eita, velho. Pronto, pegou a nuvem, agora piorou a situação. Qual o número da pista mesmo? 33. 33, tá bom. Estamos começando a se aproximar da pista 33. Perna larga 33, pronta? Pronto. Bate para a final da 33, pronto. Final baixada de travado, 33, pronto. Final baixada de travado, 33, cabeceira 33, pronto, vamos pousar.
agora é só sair. É só sair dentro do avião. Ah, e vou mandar você comprar pão. Então, vamos lá. Abrindo cabine de avião. Tchau, tchau. Já vou dizendo que já tô saindo. Tchau. Abriu a cabine do avião e... Fomos! Prontinho. Tchau, comandante. Valeu sua ajuda nesse voo nervoso, tá bom, comandante? Tá bom, comandante. Bate aqui, bate. Você foi massa demais, o piloto. Foi muito nervoso esse voo. Muito difícil. Aê! Quando eu voltar do pão, eu venho gravar o vídeo aqui. Deixa eu desligar aqui o vídeo. Chega. Um, dois, três e... Desligou, pronto. Vai, enquanto eu vou comprar o pão, vá.